Aí pessoal, mais um vídeo aqui da feira de boda e pesquisa de preço. Boda de Silveia. Olha, tá uma aí. Mas que mês, tá aí? Acima de 200 aí. Acima de 200, é? Veja aí. Acima de 200, pessoal. De 200 a 350, vamos ver, isso maior é 350. Normalmente hoje está bem fraco, pessoal. Não sei se pode ver aí, ó. Fraquinha. Tudo vazio aí, ó. Olha, pessoal. A partir de 400 aí, ó. A partir de 400 reais aí, ó. E esse aí, pessoal, a partir de 500 reais aí, ó. Esse é a partir de 500, né? 500 reais aí, ó. O borrego bom de abata aí, vamos aí. Boa, né? Boa. Se gostar muito fraquinha, pessoal. Se gostar fraca, foi mudado o dia, azul e feriado. Da quinta para quarta, hoje é quarta-feira. Essas feiras do Natal e do ano, vai ser tudo na quarta, pessoal. Vai ser tudo na quarta, mandando em feriado, de ano novo e Natal. Hein? A feira tá fraca, pouco movimento. Nem todo mundo veio hoje vender bicho. Aí, pessoal, a parte daqui é de 120, 130 aí, ó. Ela bateu o terreiro todo dia. A partir de 120, não tinha aquela seca assim, não, do caminhão faz retorno assim. Não tinha aquela seca, não. Ela limpou. E tem mais, pessoal? Ah, Paulo, era pra você, ela chegava naquele batente de casa. Esse teu a partir de... 600. 150, 600, pessoal. A partir de 150 aqui, ó. Só bicho gordo pra abata aqui, vão aí. Tudo gordo. Aí. A partir de 550, 600, pessoal. Tem uns bichos bons e gordos aí, é bom de abata. Tem bode, tem arnego e tem ovelha, pessoal. Pode deixar teu contato para vender? 9914 1129 1129 9914 1129. Flávio. Flávio do bote, pessoal. Você entra em contato com o Flávio aí, viu? WhatsApp também? Não, WhatsApp é outro número. WhatsApp é outro? É. Realmente, eu vou sair daqui. E agora, tá bom. Ah, tá. Um dedo e um pouquinho, vou encerrar agora. Tá vendo uma partezinha bem amarelinha? Do amarelinho pra cima ali, ó. Um dedo assim, pra baixo é assim. Vai encerrar aí, tá? 9808. 9808. 7643. 7343. 76. 7643. Fravo, né? Fravo. Pode entrar em contato com o Fravo aí, pessoal. Deixa eu dar o contato dele aí na tela aí, vamos aí. Vai aparecendo aí na tela aí. Um pra bicho gordo e o Fravo aí, ó. Olha aí, pessoal. A partir de 260 aí, ó. Os borregos aí, ó. 260, uma pedida aí, ó. E pessoal, a partir de 320, ó. Borregado aí, ó. Tá na minha mão aí. A partir de 320, ó. Tudo macho aqui, pessoal. Tem uns bons de comer gordo já. E tem uns que tá bom de engordar ainda. Veja aí. É deixar o contato? 95 93 4134. Como é seu nome? Maurílio. Maurílio. Aí, pode entrar em contato com o Mauro aí, pessoal, aí, dos bodas aí, arnega, oveia. Quiser comprar oveia aí, ó. É, dos bodas bonitos aqui, ó. E, gente. E, gente. Bota a pá do bom aí, pessoal. Assado. Ela é fina, parece uma pizza vinha. Um bode e uma marrã. Sabida ali, viu? Pois é. Coisa mesmo? Aí, pessoal. R$1.000 aqui, é.
Você bota a pada aí. R$1.000 a pedida, né? Aí, ó. R$1.000 a pedida do bode aqui, ó. Bode grande aí, ó. Aí, pessoal, a partir de 150 aqui, ó. Todo novinho, viu? 150, 200. Veja aí. A partir de 150, vamos aí. Borreguinho, tudo bom de criar aí, pessoal. A partir de 150, vamos pra bicho aqui, vamos aí. Olha aí, pessoal. A partir de 400 aí, olha. A pedida aí. A partir de 400, vamos aí. A partir de R$400 aí, ó. Chega na, você negocia aí. Veja aí, movimento da feira hoje. Hoje não tem feira de avaro, pessoal. Hoje ninguém vive de avaro. É onde o lugar da feira de avaro. E a feira mudou de dia, pessoal. Da quarta pra da quinta pra quarta. Mandou esse feriado. Aí, ó. E onde a feira a vaga? Nesse outro lado aí, ó. Tem ninguém hoje, tá vendo aí, pessoal? Olha o movimento da feira aí, pessoal. O movimento tá bem fraquinho, pouca gente mesmo. Pode falar o contato do telefone. É 994532989. Repete de novo. 994532989. Como é teu nome? Dinho. Dinho. Aí, pessoal, Dinho do bode aí, ó. Já entrou em contato com o Dinho aí, viu? Tu é da onde, Dinho? Sou de Terra Nova. Terra Nova, né? É. Tá bom, Dinho. Valeu, Dinho. Novo. Valeu, obrigado. Obrigado. Olha, pessoal. Os piru a 150, os piru aí. Tem esse, tem aí, daqui. Piru a 150, vamos aí. E essas galinhas, Dinho? Ela come, né? 25. A partir de 25, é. É, a partir do peso aí. A partir de 25, vamos aí. A partir de R$25, yeah. Ganha de Dinho também, hein? Olha, pessoal, 270 aqui, yeah. A pedida é 270, vamos aí. Quatro borreguinhos bons aí de abate já, ó. 270 para comer aí no Natal aí, yeah. Ano novo. Os errinhos tudo gordo aí, yeah. Na faixa de 11, 12 euros, pessoal, hein? De 11, 12 euros, não. Depois da batida, viu? Olha, pessoal, tem todo o preço. 200, 250. Aí. Abrinha paguidinha 300, pessoal. Abrinha paguidinha aí, ó. 300. Tem uns bodinhos também. Esses bodinhos, só tá pedindo, mas esses bodinhos. A 200, né? R$200, pessoal, aí, ó. Os bodinhos aí, ó. Veja aí. Tem umas galinhas aqui também, pessoal. A feira hoje, o movimento tá fraco, pessoal. Como vocês podem ver aí, ó. Pouca gente. Animal até que tem, mas... O movimento tá fraco hoje, né? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, pessoal. Se inscreva no canal aí, dê um like. Feliz Natal pra todos vocês aí. Um abraço a todos os inscritos, todos que estão assistindo os vídeos aí. Valeu, pessoal. Até a próxima semana. Se Deus quiser. Fique com Deus.